First things first, I'ma say all the words inside your head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. A Praça da Matriz, Santa Nova Veneza. Ai, que coisa mais linda. Meu Deus. Mas se eles colocassem umas carpas aqui, ó, ficava bem mais bonito. Nossa. Lá na frente é outra fonte, vamos lá. Onde? Lá. Tá. Que falta. Bonito isso aqui, viu? Lindo. Aí, nega, a neve tá correndo aqui. Meu Deus, muito bonito. Uhum. Acho que não, lugar de pessoas que fazem. Vai muito saber, bem, né? Muito bom. Nossa, Deus, tudo de bom. Cidade de Nova Veneza. Olha lá. Que lindo. Você vai comer assim pra uma foto sua, né? Uhum. Bonito, né? Eu vou querer. Bem, que coisa mais linda essa carpa. Meu Deus do céu. Nem... Cara, nem move direito. Não, e ali o tanto? Tem mais? Olha o tanto feio. Que lindo. Nossa, que praça mais linda. Vou querer parar. Essa daqui é a entrada da cidade de Nova Veneza, em Goiás. É muito linda. Tem um quadro muito bonito ali. Bem bonita mesmo a cidade. Agora nós vamos finalizando o nosso vídeo. Muito obrigada. Se inscreva, curte. Compartilhe, deixe seu like. Isso. Joinha também. Valeu, obrigado. Valeu, obrigada. Bom dia, que Deus abençoe a todos. Boa noite também, no seu horário, né? Mas fica com Deus. Bom dia, boa tarde, boa noite.